Agora a gente fala de um apartamento no bairro Itaipava, em Itajaí, que ficou completamente destruído por um incêndio. Foi atingido por esse fogo aí e a suspeita é de que o fogo tenha começado no ventilador. A nossa equipe teve acesso ao local e você vai conferir a reportagem comigo na tela do Cidade. Pode dar o play. O desespero tomou conta até de moradores de outras torres do condomínio e de prédios próximos, que correram para apagar o fogo, usando extintores. Foram usados mais de 7. O incêndio foi controlado antes da chegada dos bombeiros pelos próprios moradores, usando esta mangueira que estava no térreo do bloco. Mas o estrago foi grande. Atingiu o corredor de todo o bloco A, passando pelas escadas. Uma moradora que estava no que seria considerado o quarto andar acabou caindo da janela na grama e continua internada no Hospital Marieta de Itajaí. Não há confirmação ainda se ela se jogou para fugir do fogo ou se inalou fumaça e acabou caindo. O cheiro de fumaça ainda é predominante em todo esse bloco onde aconteceu o incêndio. E por aqui nos corredores a gente percebe marcas deixadas pelos moradores, como essas marcas de mão, provavelmente no momento em que eles tentavam fugir. Vizinhos relatam que a sensação de calor nos corredores no momento do incêndio chegava a 150, 200 graus. Por isso a grande dificuldade de correr e tentar fugir realmente. Alguns dos moradores inalaram fumaça e tiveram que receber atendimento dos bombeiros. O incêndio aconteceu neste apartamento do térreo deste prédio, que fica no bairro Itaipava, em Itajaí. Os moradores do apartamento, que são estes irmãos, dizem que o foco do incêndio teria sido o ventilador que estava na sala. Informação repassada pelos bombeiros. Estava dormindo, né? Eu acabei apagando no sono, vim ligar o ar-condicionado, porque eu estava no quarto lá jogando no computador. Vim ligar o ar-condicionado porque meus irmãos tinham ido para São Paulo. E aí eu acabei dormindo, vendo o Facebook, dormi. E acordei com o barulho da explosão do vidro. Quando quebrou, eu acordei. E quando eu acordei, eu já estava todo coberto de fumaça. Consegui ligar a mangueira de incêndio, consegui combater um pouco do fogo. Aí eu tive mais 3 pessoas que me ajudaram. O bombeiro que fez aqui a perícia, ele falou que foi uma faísca que teve no ventilador e aí pegou no sofá e assim causou o fogo. Então, a gente entende que por causa de um pico de energia de fiação, alguma coisa assim desse tipo. Os bombeiros fazem um alerta sobre o aumento no uso de aparelhos como ar-condicionado e também ventilador no verão e como proceder para evitar os riscos de incêndio. Manutenções na rede elétrica devem ser realizadas por profissionais habilitados, cuidados na utilização de extensões e adaptadores que podem causar sobrecarga às tomadas e saindo de férias, importante, feche todas as portas e janelas, inclusive janela do banheiro, retire todos os equipamentos elétricos das tomadas e feche o gás de sua casa. Assim, tornará seu lar muito mais seguro. Os moradores do apartamento destruído pelo fogo estão agora fazendo uma vaquinha online para arrecadar recursos. A intenção é arrumar a instalação elétrica, a rede de água e refazer, claro, toda a estrutura e comprar móveis novos. Mas o maior bem, a vida, foi preservada. E agora a gente levantar a cabeça e agradecer a Deus por estar vivo. É, realmente, né, gente? No incêndio, o mais complicado é isso. Você perde tudo, as roupas, os documentos, você fica sem nada. Então, se você puder ajudar, está aí na tela para você contribuir com essa família.